Aí, Melissa, então você me acordou hoje? Acordei. Por que você me acordou? Porque você tava roncando assim, ó. Eu? Tava, Eu não ronco. parecia que tinha um porco ao meu lado. Um pouco? Aí eu pensei, tem um porco ao meu lado aqui, gente? Tem um porco aqui? Pelo amor de Deus! Passa uma... Jesus amado. Parecia que eu tava perto de um porco, lá na fazenda. Aí tinha um porco bem do meu lado roncando. Mas eu tava dormindo tão gostoso, você me acordou. Tu tava roncando igual um porco. Você tinha que estar lá na lama dos porcos lá. Você tinha que dormir com os porcos. Igualzinho os porcos que dormem. Então tá bom. Eu vou dormir no meu quarto, você vai dormir no seu. Não, minha filha. Tu dorme lá, os porcos lá, eu durmo lá. Você vai dormir junto comigo? Mas eu vou dormir bem em cima do você. Vou dormir em cima do você. Ê, Eu vou menina. dormir em cima do você.